Dando sequência ao nosso, à nossa programação, nós vamos convidar agora o coral da Associação de Canto Coral, que vai estar cantando quatro números aqui à frente. Enquanto o nosso coral vai se posicionando ali no seu lugar e eles vêm à frente, eu queria aqui estar fazendo os nossos comerciais, propaganda do DVD, dois DVDs da Associação Canto Coral. Não são os únicos DVD, não é o único material fonográfico que eles têm. Eles têm várias gravações, mas essas, pelo visto, são as mais recentes. Então, nós temos aqui um DVD que foi gravado no dia 13 de setembro de 2015. Pode vir à frente, por favor. E constam obras aqui de Handel, Padre José Maurício Nunes Garcia, que foi um grande compositor da época do Brasil Colonial, Brasil Colônia, e Tommaso Traetta, que eu não sei se fala assim, acredito que seja. Traetta, obrigado. E também um concerto, o primeiro concerto comemorativo dos 250 anos do compositor José Maurício Nunes Garcia. Esse foi gravado bem recentemente, 16 de abril de 2017. Esse material está lá no fundo da igreja, quando vocês entram, ali pelo lado. Quem que está responsável por esse material aqui? Quem está aí atrás responsável? Tem alguém aí que está vendendo? Ah, está aqui, não está lá atrás não, estou olhando lá para trás, é a Celeste, né? Está aqui na frente. Então a Celeste, ela vai ficar lá atrás, no finalzinho, e está aqui oferecendo esses dois DVD. Um custa R$10, é isso? E o outro custa 20. Não me pergunte qual custa 10 e qual. Esse custa 20? Esse 20, mão esquerda 20, mão direita 10. Tá? Junto dá 30. Ou negocia. Ah, irmãos, esse aqui nós já compramos para o nosso pastor, pastor Ivaldo. Vou entregar ele. Vamos dar sequência? No finalzinho, depois, logo após a Associação Canto Coral, nós já vamos estar ouvindo a mensagem com o nosso preletor. E não peço que ninguém se desloque nesse momento. Vamos apreciar a Associação Canto Coral e é claro, a preleção. Mas, no final do culto, você que ainda não fez a inscrição para o nosso seminário de amanhã, tem uma mesinha ali fora, bem aqui do lado, nosso lado esquerdo, onde você pode estar procurando o Sérgio ou a Marissa para estar fazendo a sua inscrição. Nós temos diversas oficinas, tá? Canto coral, canto infantil, canto... Tem um outro canto que eu nem lembro, é tanto canto. Temos instrumento, tanto regência congregacional, canto congregacional também. Temos instrumentos de paleta, clarineta, saxofone, instrumentos de metais, trombone, tuba, trompete, ou seja, temos diversas oficinas, tá? Teclado, bateria também. Então, você que ainda não fez, ainda há tempo. Nós estamos aceitando as inscrições, temos dois valores diferentes. Um para criança, que é R$30, e para adulto, a partir de 12 anos de idade, R$60. Você escolhe a sua oficina, é possível fazer duas oficinas? É possível, você negocia ali fora, nós estamos abertos a negociações, você vê se o horário não vai ter conflito. Eu já fiz a minha inscrição, eu vou me atrever a fazer oficina de regência com o maestro Jesus, que vai estar ministrando essa aula. Já vou pedindo perdão pelos meus quaternário em 3 e meus ternário em 4. Mas eu vou ter essa ousadia. Maestro, fica à vontade, tá? Associação Canto Coral foi criada em dezembro de 1941, tendo como patrono musical o compositor Heitor Villa-Lobos e como diretora artística a maestrina Cleofe Persson de Matos. Tem como objetivo divulgar o patrimônio musical brasileiro através de concertos no Brasil e no exterior e gravações das principais obras corais, a capela ou acompanhadas por orquestra, principalmente do período colonial brasileiro. Até a presente data, a Associação de Canto Coral já realizou mais de 750 concertos,
e dezenas de gravações, incluindo autores nacionais como José Maurício Nunes Garcia, Vila Lobos, Francisco Mignone, Brasílio Tiberê, Camargo Garnieri, Almeida Prado, Ricardo Takushian e Marlos Nobre. A Associação de Canto Coral é uma instituição sem fins lucrativos e reconhecida como órgão de utilidade pública estadual e municipal. Além disso, não conta com subvenção de nenhum órgão público e, por essa razão, se mantém pela contribuição de sócios e pelo eventual apoio de empresas privadas. Tem como atual presidente Pedro Oliveira e, desde 2013, como seu diretor musical, o maestro Jesus Figueiredo. Thank you.
Meus queridos irmãos, vamos nos colocar em pé nesse momento. Eu oficialmente não fiz aqui a abertura desse trabalho, mas quero fazê-lo agora, declarando aberto esse trabalho, festival, esse seminário de música. Ele é feito para todos os membros e as pessoas não membros que quiserem fazer parte. Como nós temos igrejas em todo o território nacional e fora, até internacionalmente, aqueles que quiserem podem fazer parte desse seminário de música. Ela é aberta primeiramente para todos os membros da nossa igreja, mas para todos de outras igrejas e até mesmo pessoas que não professam a fé evangélica. Então, eu quero aqui, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, declarar aberto esse evento, esse seminário, para a glória do nome de Jesus. Amém? E creio que continuará sendo uma bênção. Agora, nós vamos pedir a Deus as bênçãos para que Deus use de uma forma toda especial o reverendo pastor Cid Caldas, da Igreja Presbiteriana, mesmo? Da Igreja Presbiteriana, que estará ministrando a palavra de Deus. Pedimos, Senhor Jesus, diga comigo, Senhor Jesus, queremos continuar ouvindo a Tua voz. E agora, através da instrumentalidade do Teu servo, o reverendo Cid, que estará transmitindo a Tua palavra. Fala conosco, queremos ouvir a Tua voz. Amém. E amém. Vamos receber mais uma vez o reverendo Cid com uma grande, linda salva de palmas. Deus abençoe, reverendo.
Sentai-vos, irmãos. Quero dizer primeiramente da minha alegria, de uma alegria quase incontida, pelo privilégio de poder fazer parte deste banquete espiritual. Pastor Ivaldo, Pastor Joel, Evangelista Márcio, muito obrigado pelo carinho, pelo convite para estar com vocês aqui nessa hora. Transmitam o meu abraço ao Bispo Abner Ferreira, amigo também muito chegado, do coração. E a minha alegria é muito grande, porque a música é uma bênção, né? A música, ela nos inspira, a música nos leva para lugares que a gente não espera até chegar. Quando a gente ouve os corais como nós estamos ouvindo, sem sombra de dúvida, temos mais a certeza de que Deus é presente. Eu queria convidá-los a que abrissem as suas Bíblias no Evangelho de João, no capítulo de número 4, pois sobre isso quero compartilhar com vocês. João, Evangelho de João, o capítulo de número 4. Pedindo auxílio aqui ao meu irmão, querido Márcio, que a versão da minha Bíblia é diferente. Então vamos usar uma versão que é a versão que os irmãos têm em mãos. A mulher de Samaria. E quando o Senhor veio a saber que os fariseus tinham ouvido que Jesus fazia e batizava mais discípulos do que João, ainda que Jesus mesmo não batizava, mas os seus discípulos, deixou a Judeia e foi outra vez para a Galiléia. E era-lhe necessário passar por Samaria. Foi, pois, a uma cidade de Samaria chamada Sicar, junto da herdade que Jacó tinha dado a seu filho José. Estava ali a fonte de Jacó. Jesus, pois, cansado do caminho, assentou-se assim junto da fonte. Era isso quase a hora sexta. Veio uma mulher de Samaria tirar água. Disse-lhe Jesus: dá-me de beber, porque os seus discípulos tinham ido à cidade comprar comida. Disse-lhe, pois, a mulher samaritana: como, sendo tu judeu, me pedes de beber a mim, que sou mulher samaritana? Porque os judeus não se comunicam com os samaritanos. Jesus respondeu e disse-lhe: se tu conheceras o dom de Deus e a quem é o que te diz, dá-me de beber, tu lhe pedirias e ele te daria água viva. Disse-lhe a mulher: Senhor, tu não tens com quem tirar, e o poço é fundo, onde, pois, tens a água viva? És tu maior do que Jacó, o nosso pai, que nos deu o poço, bebendo ele próprio dele, os seus filhos e o seu gado? Jesus respondeu e disse: qualquer que beba desta água tornará a ter sede. Mas aquele que beber da água que eu lhe der nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água jorrar para a vida eterna. Disse-lhe a mulher: Senhor, dá-me dessa água, para que não mais tenha sede e não venha aqui tirá-la. Disse Jesus: vai, chama o teu marido e vem cá. A mulher respondeu e disse: não tenho marido. Disse-lhe Jesus: disseste bem, não tenho marido, porque tiveste 5 maridos, e o que agora tens não é teu marido. Isso disseste com verdade. Disse-lhe a mulher: Senhor, vejo que és profeta. Nossos pais adoraram neste monte, e vós dizeis que é em Jerusalém o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus: mulher, crê-me que a hora vem em que nem neste monte, nem em Jerusalém adorareis o Pai. Vós adorais o que não sabeis, nós adoramos o que sabemos, porque a salvação vem dos judeus, mas a hora vem, e agora é, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura tais que assim o adorem. Deus é espírito, e importa que os que o adoram, o adorem em espírito e em verdade. Irmão, eu estava sentado aqui e ouvindo a Associação de Canto Coral cantar o Aleluia, e me remetia anos atrás, quando ainda pastoreava na Catedral Presbiteriana do Rio, e lá completávamos 150 anos de existência. E naquele domingo, o Ministério de Madureira ali esteve e entrou com o pastor Joel de uma maneira diferente ali para os moldes da igreja. A banda Paulo Leivas Marcalão entrou, adentrou o templo na hora do prelúdio, pelo meio, com o coral atrás, cantando "Os Guerreiros Se Preparam". Nós presbiterianos somos um pouquinho mais quietinhos, né? Então aquele dia foi um dia muito especial, porque o povo começou a dar uns glória a Deus, que eu nunca tinha ouvido assim normalmente, sabe, pastor?
Uma coisa que aqueceu, e o culto foi uma bênção, a palavra do bispo foi maravilhosa, e ao final o coro ia cantar com a banda o Aleluia de Handel, e este homem me interrompe a liturgia, porque com a gente também é tudo escritinho, né? Tudo direitinho lá, e ele resolve convidar o coral para descer e cantar. E o coral desceu e foi, e ele quebra o protocolo mais uma vez, ele tem uma ousadia de virar e me chamar para reger. E você sabe que esse negócio de maestro, né, Maestro Jesus, entregar a batuta para outro não é muito fácil. Mas esse homem de Deus resolveu me pregar esta peça. E ali foi aquele momento abençoado. Eu ouso dizer que o fogo desceu. Eu ouso dizer. Mas foi um momento muito especial, que a vontade que a gente tinha era de não sair dali, porque é bom adorar ao Senhor. Amém? É bom adorar, a gente se sente bem. A gente vê quando, como Deus é grandioso, como Deus é maravilhoso, como Deus faz as coisas que junta pessoas comuns como eu e você, e no somatório das vozes, dos instrumentos, transforma em alguma coisa que é gloriosa, que é para honra e glória do Senhor. Mas às vezes pode acontecer que eu e você corramos o risco de até na casa do Senhor e na nossa vida a gente dissociar essas coisas. Nós acharmos, quem sabe, que a bênção do Senhor só está aqui e nesta hora. Hoje, quando você chegar em casa, a bênção do Senhor não estará mais. Ou quem sabe a gente se prende a determinados momentos e deixa de perceber não só a presença, mas a ação de Deus na sua vida, onde quer que você esteja, na situação em que você esteja, com quem você esteja. O pior ainda é quando eu faço questão de desligar aquele botão. Por quê? Porque o prazer me chama mais atenção. E aí você veja só, esse texto, ele começa falando, Jesus saindo de uma discussão típica daqueles que muitas vezes, daquelas que muitas vezes nos atrai. Quem é que batiza mais? Quem é que faz melhor? E talvez algumas pessoas possam até ter chegado aqui nessa noite com a tentação de querer comparar aquilo que acontece aqui. E se esquece que todos nós fomos criados, estamos aqui para glorificar ao nome do Senhor. Mas às vezes na igreja, eu sei que aqui não acontece isso, mas tem umas igrejas que às vezes acontece das pessoas ficarem se comparando, quem é que faz melhor, quem é que não faz. E essa discussão se deu, e você viu aqui, como se fosse um campeonato espiritual. Quem batiza mais? Você sabe o que Jesus fez diante disso? Saiu de perto. Porque esse tipo de discussão não vem de Deus. Não abençoa. E o escritor chega mesmo a fazer questão de dizer, porque Jesus mesmo nem batizava. Nem batizava. E aí Jesus diz o texto que ele sai da Judeia e vai para a Galiléia, e diz o texto que ele tem que passar por Samaria. E aí, irmão, se você vai estudar história, você vai perceber que ao contrário, Jesus, pelo contrário, não deveria passar por Samaria, porque judeus e samaritanos não se davam. Não se davam, mas aí você precisa entender com os olhos da fé, com os olhos espirituais. Sabe por que Jesus precisava passar por Samaria? Porque Jesus precisava encontrar aquela mulher. E o ministério de Jesus é um ministério de encontros. Ao longo de toda a sua palavra, você vê Jesus indo ao encontro de pessoas. Pessoas que precisam, pessoas que pensam que não precisam. Pessoas que ao se encontrar com Jesus encontram sentido para a vida, encontram solução para os seus problemas, encontram alívio para suas dores e significado para existir. Era necessário Jesus passar por Samaria. Assim como é necessário, era necessário que você estivesse aqui nesta noite. Assim como é necessário que você participe deste simpósio, que é para lidar com os dons e talentos que Deus lhe deu, para que você possa aprimorá-los para colocar a serviço do Senhor. E veio uma mulher samaritana. E o que eu quero dividir com você nesse breve momento, nessa noite, é que você precisa fugir da tentação de dissociar as áreas da sua vida. O Senhor Jesus, ele veio exatamente para integrar a sua vida, e que na integralidade da sua existência você precise reconhecer que Ele é seu Senhor, Ele é o Salvador. É o Senhor que nos diz que o seu fardo é leve, que troca de fardo com nós. É o Senhor Jesus que chega e diz: vinde a mim, todos vós, que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei.
É o Senhor que Jesus que diz: encontra, quem sabe, aos olhos dos homens, a pior das pessoas, a mais pecadora das pecadoras, e o Senhor Jesus simplesmente diz: vai e não peques mais. É o Senhor Jesus que chega para um pai agoniado, sua filha à morte, e o Senhor diz: eu vou contigo, eu vou contigo. E simplesmente diz àquela menininha: levanta-te e anda. Esse é o Senhor Jesus, que vem integrar todas as áreas da nossa vida, para que eu e você entendamos que nem os problemas escapam do controle e do amor do Senhor por você. Aí você pode ver uma coisa, porque eu desejo que você enxergue a sua vida, o seu dia a dia, o seu trabalho, as suas realizações, aquilo que você vai ver na igreja, aquilo que você faz na igreja, como uma coisa só. Não separe como se a sua vida fossem várias, porque para alguns, talvez, você possa enxergar até a igreja, esse momento, como um momento de fuga da sua realidade. Um momento de fugir das lutas que você vive, que só você sabe, os rumores de morte que você tem ouvido e vivido. Quem sabe para algumas pessoas esse tempo é um tempo de refrigério, para esquecer do salário que não chegou, ou para um emprego que não apareceu. Quem sabe seja um momento de fuga daquela loucura que é a sua casa e as relações dentro de casa, que está aqui na igreja, é um tempo de refrigério, mas eu sei que depois vou ter que voltar para aquele quase inferno que é o meu lar. Para outros, seja uma oportunidade de não enfrentar as questões existenciais que tem diante de si, e que precisa abandonar pecado, e que precisa reconhecer que erra e precisa do perdão, da graça e da misericórdia de Deus. Ou talvez para outros, para terceiros, esse seja um momento de exercer uma suposta espiritualidade, muito comum nesse dia. Agora é um tempo de olhar, e esse templo é lindo, né? Esse templo é grandioso, eu olho para cima e vejo a grandiosidade de Deus, e quem sabe com isso eu consigo purgar um pouco a minha culpa, o não auto-enfrentamento, e deixar que Deus fale um pouquinho ao meu coração. Mas Jesus veio para integrar todas as áreas da sua vida. Veja só, primeira coisa que o Senhor Jesus fala e essa mulher samaritana te revela. Essa mulher primeiro está falando de um lugar que ela está indo trabalhar. Trabalhar. Ela estava dando, diz o texto, o quê? Água de beber ao rebanho, não é isso? Ela levava esse rebanho numa hora complicada, meio-dia, sol a pino, tudo acontecendo, e lá vai aquela mulher com aquele rebanho. Essa era a sua tarefa, esse era o seu trabalho, era a sua função. E você sabe também que às vezes é duro, porque a música é muito bonita, mas ensaiar dá um trabalho. É ou não é? Ah, como é bom cantar, a gente até vira os olhinhos, mas ensaiar é complicado, é complicado. Passar a parte, não é isso, Vega? Passar a parte em casa para executar aqui, às vezes não faz. Quem sabe o maestro diz: olha, dá uma olhada em casa no repertório. E você chega com aquela cara de que olhou nada. Porque ensaiar dá trabalho. Dá ou não dá, irmãzinha? Dá trabalho ensaiar. E esse era o trabalho a realizar. E todo dia, chova ou faça sol, no inverno ou no verão, lá vai essa mulher levar o seu rebanho, porque o rebanho tem que beber água. Tem que levar, quer queira, quer não. Ela tinha um trabalho a realizar. Assim como a gente ganha o pão a cada dia e não tem como escapar. E há pessoas aqui, sem sombra de dúvida, que estão quase até me pedindo para terminar. Pastor, não demora muito não, porque amanhã ainda tem mais coisa para a gente fazer. Amanhã, 8 horas da manhã, a gente tem que estar aqui, né? Aqueles que sorriem estão dizendo amém, né? Tá certo. Mas é isso, a gente tem que pensar, e a gente pensa no trabalho. Assim como a gente precisa ter até objetivos claros quando a gente vem à igreja, porque há um trabalho a ser realizado. E Deus lhe deu o dom e o talento da música para que você possa exercê-lo em benefício, primeiramente de você mesmo, em ser edificado espiritualmente pelo que você faz, mas também de abençoar a vida dos outros. Um trabalho que precisa ser bem realizado. Agora eu fico imaginando essa mulher com aquele gado ali bebendo água. Imagina se nem todo gado bebesse água. Ele ia ter que voltar depois, no mesmo calor, para o mesmo lugar, para que esse povo, esse gado, pudesse beber
água. E aí, com isso, eu fico pensando que a história permite que a gente veja isso. Uma mulher cansada, fazendo porque sempre fez o que sempre fez, sem refletir muito pelo que fazia, não vendo como encontrar ajuda, e ainda assim precisava ser feita. Mas o que eu quero dizer para você é que nesse encontro com Jesus, Jesus primeiramente diz que ele precisava passar por Samaria. Isso eu já falei para você. A necessidade não era geográfica. Aí nós vemos a presença de Jesus no trabalho daquela mulher. Jesus foi aonde ela trabalhava. Jesus foi lidar com as questões que a afligiam no trabalho. Veja bem, tirar água era o trabalho dessa mulher. E Jesus pede exatamente o fruto do trabalho daquela mulher. Jesus pede água. E ele se introduz e faz parte desse trabalho da samaritana. E aí a gente pode ver algumas coisas que Jesus quer te ensinar. A primeira delas é a reação à participação de Jesus. Ela se surpreende. No meu trabalho, o Senhor quer água aqui? Pois o Senhor, Ele quer ser Deus, quer ser Senhor e quer te abençoar onde quer que você esteja, naquilo que você faz. Ou quem sabe, até nesse tempo de crise, que a gente só ouve falar de crise, a gente só ouve falar do mal, e é verdade, Ele graça. Mas e tem certas horas que eu acho que até o povo de Deus se esquece que o mal já foi vencido, que o mal não triunfará, que o mal foi vencido por Jesus na cruz. E aí, o que a gente vê são os estertores, é o final do que está para morrer. E por isso, cuidado para você não ficar dando glória a problema, porque sofrimento é real. Eu fico vendo as companheiras ali no Teatro Municipal, servidores do Estado, e talvez tenha alguns aqui, sem receber por tanto tempo. Isso a gente tem que se levantar para declarar, para ser sal e luz e dizer que isso é fruto de maldade do coração. Isso é fruto de gente que está roubando do povo. Isso é verdade absoluta. Mas cuidado para você não estar adorando o problema. Porque o verdadeiro sustento que nos é dado vem de quem? Vem do Senhor. E a palavra de Deus diz que nunca viu o justo mendigar o pão. Então cuidado, porque há pessoas que estão dando glória à coisa que já foi derrotada, ao acreditar mais no problema do que na solução. E aí, uma vez mais, nós somos convidados a mudar de lado, a estar do lado da verdade, a investir naquilo que é eterno, a pedir a Deus aquilo que os homens não estão até nos roubando, nos tirando, porque temos a certeza que em Deus há suprimento. Por isso, o Senhor Deus, Ele está de olho naquilo que você faz. Deixa que Deus seja parte no seu trabalho. Não carrega esse fardo que é pesado demais para você. É pesado. Você não se sustenta com isso. Deixa o Senhor cuidar da sua casa, da sua vida, das questões materiais que lhe cercam. Há desejos no coração? Sempre há. Sempre há. Mas há tempos em que o Senhor nos permite passar por algumas provações. Aí você veja para cá, eu vindo para cá, pego o engarrafamento, e aí o trânsito não anda, meu celular pifou meu celular, não está funcionando. E aí eu comecei a me irritar com aquilo, porque eu estava dando glória ao celular, né? E celular hoje virou quase como Deus para todos nós. Quem não tem um celular é uma pessoa menos, alguns acreditam assim. E meu celular pifou, eu falei, ah, quer saber de uma coisa? Eu estou indo lá para glorificar o Senhor. Esse celular, Deus o abençoe, já vai tarde, mas o importante é chegar. Eu quero te dar só um exemplo, como pequenas coisas podem se transformar em deuses na sua vida. Deuses na sua vida. E aí você tem que olhar para dentro e falar assim, peraí, por que eu estou andando ansioso? Lembra do que Jesus falou no Sermão do Monte? Não andeis ansiosos, porque o Senhor veste o lírio, dá comida para o pássaro e ele sabe quais são as suas necessidades. Deixa o Senhor cuidar daquilo que você precisa. Aí essa mulher vira para Jesus e diz: Ô Jesus, o Senhor está pedindo que no meu trabalho, o Senhor está pedindo água, o Senhor não tem como tirar água do poço? E diante dessa constatação, Jesus utiliza o fato daquela mulher
vê que ele não tem esse instrumental para transmitir a ela, sabe o quê? Confiança. Confiança no poder de Jesus para transformar a realidade. E tem gente que está olhando para balde que não existe, para pegar água no poço. A água está no poço, precisa de balde. Se não tem balde, então não vou beber água. Só que quem está ali é Jesus. Quem está ali é Jesus. E aí eu quero falar da teologia do balde. Teologia do balde é aquilo que você vê. Que você só acredita no que você vê. Você é incapaz de plantar, porque se você plantar, você não está vendo. Eu quero pronto. Eu quero resultado. Eu peço a Deus o resultado, mas Deus ministra o seu coração no processo. Quando você não vê, essa é a hora do exercício da fé. Essa é a hora de dizer: eu confio. Eu confio. O Senhor é Deus. Mas esse é um passo de fé. E pode acontecer que você olhe assim, muito bonita essa palavra, mas eu não consigo. Você já deu o primeiro passo. Você já deu o primeiro passo. Porque enquanto você conseguir, você não busca Deus. É verdade ou não é? Quando você diz: eu não posso, eu não consigo, eu não sou capaz, ninguém pode, pronto. Você abriu já uma porta tremenda para o mover de Deus na sua vida. Porque a palavra de Deus mesmo nos diz que quando eu sou fraco, eu sou forte. Porque eu abro a porta para a ação de Deus. Se eu não espero mais nada de mim e de ninguém, eu passo a esperar tão somente na graça e da misericórdia de Deus. E essa nunca falha. Essa nunca falha. Mas veja só, seu trabalho, o seu ganha-pão, assim como o trabalho que você realiza na igreja, seja através da música ou de outros, de tantos ministérios, e recebi aqui um folheto abençoado, vou copiar, folheto abençoado dessa igreja aqui, sobre o trabalho missionário, criativo, utilizando até o futebol, não é isso, pastor? Até o futebol para evangelizar em outras nações. Pois essas coisas todas que a gente faz na igreja, isso tudo, Jesus quer fazer a diferença, primeiramente na sua vida. Existe uma coisa que mata ministério, é você fazer da boca para fora. Isso mata ministério. É você dizer o que o coração não sente. E aí esteticamente pode estar perfeito, mas é vazio, é sem sentido. Não passa do teto dessa igreja que já é alto demais. E aí vem a Jesus e fala com esta mulher sobre uma área da vida muito importante. Primeiro, o Senhor Jesus lida com o trabalho dela e integra o que ela faz à necessidade da presença dele. Agora vem uma segunda área, que é a área das relações, da família. E depois de falar sobre água, Jesus vira para aquela mulher como quem nada quer nada, e você viu isso, né? Chama lá teu marido. Traz seu marido. E aí tem um problema. Aí tem um problema. Porque diz o texto, ela já tinha tido quantos maridos? Sim. E o que estava com ela? Não era dela. Né? Não julga não, irmãozinho. Não julga não, irmãzinho. Porque essa mulher, eu acho que ela é uma mulher moderna. Ela é pós-moderna. É uma mulher que trabalha, é uma mulher que tem dificuldade de relacionamento e tem desejo de espiritualidade. É isso que o texto diz. Isso é o reflexo dos homens e das mulheres hoje em dia. Mas a proposta de Jesus, eu volto a dizer, para a sua vida, ela é integradora. Não há como dissociar a presença de Jesus da sua vida dos seus relacionamentos. E o primeiro deles que quero destacar é o relacionamento familiar. Irmão, nós precisamos de perdão em casa. A gente precisa de baixar a guarda dentro de casa. Tenho observado como jovens, adolescentes, têm estado tão agressivos. E não adianta, você não combate a agressividade com agressividade. Você combate a agressividade com amor. E a gente precisa tanto distensionar as nossas relações. Eu ouço dizer, aqui também nessa igreja não acontece isso, pastor, eu tenho certeza disso. Você conhece, pastor, gente que é 50 anos membro da igreja e odeia o outro em nome de Jesus? É, no Rio não, aqui não acontece isso, né?
Você conhece aquelas coisas na igreja que nunca dão certo? Não é porque Deus não quer, não. É porque tem dois irmãozinhos que não se dão. Aí não acontece. Você conhece esse tipo de coisa? Gente que vive do lado do vizinho e continua, vai mora do lado do vizinho há 30 anos, mas vira a cara. Mas do domingo está com a Bíblia debaixo do braço vindo para a igreja. É, gente. Esse é um tempo mais do que nunca que a gente precisa tratar os nossos relacionamentos. Alguém disse, agora eu não me recordo, um pouco cansado, que é o seguinte: os seus gestos falam tão alto que eu não posso ouvir o que você diz. Suas atitudes falam tão alto que eu não consigo ouvir o que você diz. E a igreja do Senhor Jesus reunida nessa noite aqui, hoje talvez seja um tempo de, como igreja de Cristo nesse país, nós refletirmos um pouco mais sobre as nossas atitudes. Porque nós podemos falar do amor de Deus e não agir com amor. E Jesus chega para essa mulher que tinha 5 maridos e o que estava não era dela. Você vê que o texto não fala mais nada sobre esse assunto? Porque Jesus não está preocupado com esse escândalo social, que é uma pessoa ter passado por 5 divórcios, a lei, se pode ou não pode, porque Jesus está olhando aquela mulher e a sua necessidade de Deus na sua vida. E a gente precisa desenvolver este olhar de misericórdia, porque há muita gente agressiva hoje, que a sua agressividade é um grito, pedindo socorro, nem eu estou me suportando. E alguém que precisa, na verdade, de uma palavra de amor, de carinho, de perdão. Quem sabe na sua casa, ainda hoje à noite, seja um tempo de parar, em vez de falar, de amar, de ter paciência. Porque o que Jesus diz àquela mulher é que a bênção que ele quer dar a ela é para ser estendida aos seus. Vai lá, traz seu marido, traz a sua família. A bênção de Deus não é só para você não, irmão. E tem gente que acha que o céu é exclusivo seu. Até nesse sentido, Márcio, eu acho que foi um acerto o que vocês fazem aqui. Nós estamos antevendo aqui o que vamos fazer na eternidade. Não é isso? Vamos estar reunidos em nome de Jesus, e lá não vai ter presbiteriano, não vai ter assembleiano, não vai ter batista, lá não vai ter católico. Nós vamos estar juntos em nome de Jesus. Ah, a gente precisa aprender isso, ou quem sabe reaprender, a nos olhar como irmãos, a olhar aqueles que, quem sabe, você senta todo domingo do lado da igreja e não traz aquela palavra que abençoa, aquele abraço que acolhe, ou até, quem sabe, aquele gesto, aquela palavra que a pessoa precisa. Porque muitas vezes, não sei se você sabe, que a palavra de Deus que é trazida a você não vem do púlpito. Sabia disso? Às vezes vem de uma música, às vezes vem de uma palavra de alguém que está sentado ao seu lado, às vezes vem de um abraço, às vezes vem com a possibilidade que alguém lhe oferece, porque o Senhor está falando a cada um de nós. O Espírito Santo fala aos seus. Precisamos é ouvir. E o Espírito Santo, ele é tão maravilhoso, que ele não nos violenta. Ele não nos violenta. Você não vai ver o Espírito Santo pegando uma pessoa, batendo, não. Fala suave e docemente ao coração. E eu e você sabemos como ouvir. O problema é que às vezes a gente faz ouvido, como minha mãe dizia quando era pequena, a gente faz ouvido de mercador. Aí depois diz: Deus não respondeu a mim, está falando há tanto tempo. Está falando há tempo, eu lembro daquela história que você até já conhece, mas vou repetir. O sujeito estava se afogando no rio, começa a orar, pedia: Deus me liberta, Deus me livra desse mal. Aí vem um sujeito com um barquinho a remo e fala: me dá tua mão que você pula aqui. Não, barquinho a remo não, Deus me liberta. Vem um sujeito com um barco, com um motor de popa, e vem, para com o motorzinho, garra no barco. Não, que garra no seu barco, Deus me liberta. Vem um helicóptero, joga um salva-vida amarrado numa corda, ele olha a altura e falou: não. E aí o que que acontece? Ele não aguenta mais nadar, aí blucutu, afunda e morre. Aí chega na presença de Deus e fala: o Senhor me abandonou, hein? Orei, pedi ao Senhor e o Senhor me abandonou, né? E Deus fala: meu filho,
barquinho a remo, barquinho a motor, mandei helicóptero, nada disso. Você queria que eu fizesse mais o quê? Que sinal mais de Deus você queria na tua vida do que esse que estão diante de você? Por quê? Porque muitas vezes eu quero ver Deus agir da maneira que eu quero que Ele haja. E aí é uma inversão. Aí eu me torno, eu quero me tornar quem? Deus. E aí o Senhor sou eu. O Senhor sou eu. Deus faça isso, Deus não faça aquilo. Mas o Senhor lida com essas circunstâncias até as mais reversas possíveis para ministrar ao seu coração, para lhe ensinar obediência, para lhe ensinar perdão, para lhe ensinar a lidar com as circunstâncias da vida. Você lembra um texto da palavra que diz que não há tentação maior do que você pode suportar? Porque junto com a tentação vem o livramento. Isso é um Deus que te capacita. Isso é um Deus que te capacita a enfrentar as lutas. Por isso eu quero repetir mais, e dentro de casa também. Cuidado para não estar adorando o problema em vez de dar culto ao Senhor. E finalmente, quero dizer para você que essa mulher que falou do trabalho dela, e Jesus lidou com o trabalho. Essa mulher que falou da família, e Jesus lidou com essa família, dizendo: tudo isso é uma coisa só na sua vida, é a minha presença. Finalmente Jesus pega e fala sobre a vida espiritual desta mulher. E ela faz uma pergunta espiritual até dizer: chega. Onde se deve adorar? Em Gerizim ou Jerusalém? 2000 anos de história, ninguém respondeu essa pergunta. Não tenta responder não, tá? Mesmo porque o objetivo de Jesus não é esse. Não é esse o objetivo de Jesus. Porque ali no caso havia uma disputa religiosa entre dois povos. Mas a gente precisa voltar à pergunta: a verdade é, o que é ser espiritual? Ser espiritual é fazer como eu faço? É fazer como acontece na igreja presbiteriana de Botafogo? Ser espiritual é fazer como faz a igreja, por favor, para o pastor, como acontece no tempo da igreja Assembleia de Deus de Madureira? O que é ser espiritual? É você ter algumas rotinas espirituais? É você falar algumas palavras certas, ou quem sabe ter a certeza de que os outros estão vendo o que você está falando? O que é ser espiritual? É impor aos outros regras de conduta? Faça isso ou deixe de falar aquilo? E a resposta de Jesus, ela é muito clara. A verdadeira adoração, ela se dá em ou no Espírito. Espírito é no interior. É no lugar em que ninguém pode entrar ou estar. Só Deus. Só Deus. E aí duas coisas. Aí aquieta seu coração e fuja da tentação de julgar o outro. Porque só Deus sabe o que vai no coração. Cuidado, cuidado. Agora eu quero que você saiba que Deus sabe o que vai no íntimo do seu coração. Lembra do salmista do Salmo 139? O Senhor sonda e conhece o meu, a palavra ainda não me chegou à boca, e o Senhor já conhece toda. Alguns olham esse salmo e ficam olhando assim: agora fiquei com medo, agora fiquei com medo. Mas essa é a realidade. Você não está no lugar onde Deus não está, porque Deus é onipresente. Você não sabe de coisas que Deus não sabe, porque Deus é onisciente, Ele sabe todas as coisas. Como eu posso fugir da presença do Senhor? Não há como, não há como. Por isso, ser espiritual é viver ao Senhor Jesus e o Espírito Santo dentro do meu coração e me permitir ser ministrado por Ele. Neste lugar onde não existe comprovação, não existe prova ou conhecimento que julgue. Mas primeiramente você sabe. E segunda coisa, o seu testemunho é que fala. Pelos frutos conhecereis que sois de Cristo. Pelos frutos, diz a palavra de Deus. E a árvore boa dá fruto bom. A árvore má dá fruto mau. E aí é curioso como a responsabilidade, ela repousa onde precisa repousar. Em mim mesmo, que ao me olhar diante de Deus, eu preciso: Senhor, eu sou um hipócrita,
porque por fora eu tenho tentado mostrar aos homens que eu sou um homem de Deus, mas só o Senhor sabe o que vai na minha mente e no meu coração. E por isso eu preciso o tempo inteiro, e em todos os cultos fazemos isso, pedir perdão ao Senhor. Perdão. Um Senhor que ama. Um Senhor que diz, ó, perdoados estão todos os seus pecados. Vá e não peques mais. E a resposta de Jesus diz que a verdadeira adoração é em espírito. E a verdadeira adoração é em verdade. Em verdade, primeiramente, para você, tá? Para você. Irmão, quando você pegar esse trombone abençoado, louve ao Senhor. Louve ao Senhor. E seja uma expressão sincera da sua alma. Senhor, eu estou usando o que o Senhor me deu para a sua glória. Quando você abrir a sua boca para cantar, faça o melhor com a arte que Deus lhe deu, e Deus deu a cada um de vocês vozes maravilhosas. Que a gente ouve um Ave Verum dessa, pode parar, não precisava nem pregar mais, né? Maravilhoso, abençoador, sublime, mas que seja expressão sincera de uma alma que quer ver Deus agir no seu dia a dia. E de novo eu quero terminar te perguntando: o que é mais importante para você? O que é mais importante na sua vida? Talvez para aquela mulher, na primeira fase do encontro com Jesus, fosse seu trabalho. Jesus age aí. Na segunda parte, talvez o mais importante fosse o seu casamento, a sua relação. Não tem problema, Jesus quer agir aí também. E na terceira parte, talvez seja a expressão espiritual onde se deve adorar. Não tem problema, Jesus atua aí também. Porque o que o Senhor veio nos trazer é vida, e vida em abundância. E é isso que Ele te oferece ainda hoje à noite. Que Deus te abençoe. Bendita essa palavra, hein? Graças a Deus pela palavra do pastor Cid. Muito obrigado, pastor Cid, mais uma vez por ter aceitado o nosso convite. Desculpa importuná-lo tantas vezes no WhatsApp, mas graças a Deus, foi uma bênção, foi uma bênção. Irmãos, a gente não pode terminar esse culto essa noite sem perguntar a você que veio aqui, porque acredito que a maior parte das pessoas que estão aqui essa noite já professam uma fé, já pertencem a uma igreja, já congregam em uma igreja, mas talvez há entre nós aqui alguém que não teve um encontro com Jesus como essa mulher de Samaria. E não estou convidando você a ter esse encontro com Jesus. Jesus veio ao seu encontro essa noite, como foi o encontro da mulher ali em Samaria. E Ele está aqui essa noite para te recebê-lo. Recebê-lo como um filho, como um servo, como um adorador. E eu gostaria de convidar essa noite, perguntar se há entre nós alguém que gostaria de aceitar Jesus. Não quero constranger, não queremos constranger ninguém, mas se houver aqui nessa noite alguém que queira se entregar a Jesus, levante a sua mão. Levante a sua mão e nós iremos orar, o pastor estará orando por você, estará entregando aqui uma lembrança a você, e você estará sendo amparado por pessoas aqui que estarão te ajudando a prosseguir nessa fé. Porventura, alguém entre nós que queira aceitar Jesus, eu quero, já até estou levantando a mão aqui para aceitar Jesus de novo. Tem alguém, irmãos? Se não tiver, nós não vamos insistir. Pedimos a Deus que te dê outras oportunidades para que você possa ir ao encontro de Jesus, porque Ele está aqui essa noite e veio o seu encontro. Amém? Irmãos, eu vou fazer alguns agradecimentos, porque eu não posso terminar esse culto aqui sem fazer alguns agradecimentos. Prometo que vou ser breve,
Antes, eu vou já pedir desculpa pelo horário. A gente programa, a gente faz tudo, a gente tenta imitar os presbiterianos, os batistas, né, que são tão obedientes assim com o horário, mas infelizmente a gente não controla trânsito, a gente não controla o tráfego. E infelizmente nosso culto avançou um pouquinho. Eu queria primeiramente agradecer ao pastor presidente da nossa igreja, o bispo Abner Ferreira, que não está aqui hoje, com certeza por um motivo sério, né? E nós temos aqui o nosso pastor que está representando, o pastor Orivaldo. Queria agradecê-lo, pastor, por toda a liberdade que tem nos dado aqui nesse dia de hoje, em toda essa programação. Queríamos agradecer a todos os corais visitantes, coral da Associação de Canto Coral, ao maestro Jesus, à diretoria, o Pedro, que eu estou vendo ali, Pedrão, né, que a gente costuma chamar, ao coral da UCADERJ, muito obrigado pela presença de vocês, coral da Taquara, e ao nosso coral também, né? Eu esqueci algum? A PIB do Recreio, opa, quase que eu esqueci. Do Recreio, aos nossos coristas que fizeram um esforço para estar aqui hoje. A gente sabe que é um dia de semana, então é um dia um pouco corrido, né? Tem trânsito e, enfim, alguns vieram direto do trabalho. Eu preciso agradecer também aos colegas, aos músicos que colaboraram aqui conosco. Muitos dos músicos que estão aqui hoje são músicos que vieram pela primeira vez na nossa igreja, né? Como o Felipe, o Tiago Rodrigues. Que são esses, né? O Nilson já é de casa, o Anderson também já é de casa. Eu queria agradecer a todos vocês. Muito obrigado, gente. Muito obrigado, porque vocês foram parte fundamental desse trabalho de hoje, tá? Queria agradecer, irmãos, a umas pessoas que vocês não estão vendo ainda, mas vocês vão ver quando vocês forem ali pro meu lado direito, que é um pessoal que está trabalhando desde as 14h. Desde as 14h, tem um pessoal trabalhando ali incansavelmente para fazer uma singela recepção para vocês. E eu queria muito agradecer essas pessoas. Dentre elas, não posso deixar de mencionar a minha esposa, que está ali coordenando toda essa parte. Se eu não falar isso, eu vou apanhar em casa. Então, eu queria agradecer muito a minha esposa, a Daniele, e toda a equipe que está trabalhando ali com ela, a Débora, e todas essas pessoas que estiveram trabalhando nos bastidores, tá? Ao pessoal do som, a todos os colegas que trabalharam, que tornaram esse trabalho possível essa noite. Eu vou entregar a palavra para o pastor, não é isso? Posso entregar para ele? Vou entregar o microfone para o pastor Orivaldo. O pastor Orivaldo vai falar o que ele quiser, vai dar as considerações dele a respeito do culto, e a gente vai encerrar o culto. Eu peço que vocês continuem acomodados, a gente vai estar deslocando vocês aí de forma rápida e ordenada. Meus queridos, é uma bênção poder estar na casa de Deus, termos passado aqui esse momento tão agradável na presença do Pai. Quero mais uma vez aqui, reforçando aquilo que o pastor Márcio já falou, mais uma vez agradecer aqui ao reverendo Cid, que nos transmitiu a palavra, a todos os irmãos que estiveram aqui conosco nesta noite, aqueles que vão estar amanhã, principalmente os irmãos aqui da matriz, né? E o pessoal de trabalho, Deus abençoe. Bom trabalho a todos no dia de amanhã. Daqui a pouquinho, logo mais às 22 horas, vamos dar início aqui à grande vigília, a vigília da vitória total. Eu costumo dizer que Madureira não para, né? Como um transatlântico, vai direto, atravessando os oceanos. E aqui não para, nós vamos começar, termina o culto, nós começamos a vigília, termina a vigília, começa novamente o seminário de música, terminando a noite, amanhã cedo, escola bíblica dominical, evangelismo, culto à noite, e assim vai, né, o trabalho do Senhor sendo feito. Querido, vamos nos colocar em pé nesse momento para orarmos ao Senhor, nosso Deus.
Meus irmãos, pedir permissão ao nosso pastor, para antes da oração final, nós fazermos, Maestro Jesus, fazer um bis do Aleluia, e nós fazermos todos juntos, os nossos corais aqui presentes, coral da Taquara, do Recreio, Alcaderge, o nosso coral. É como diz o reverendo Cid, quebrando o protocolo, que a hora já foi. Nós vamos ouvir com a nossa orquestra e coral o Aleluia, Handel, finalizando essa noite, e logo em seguida o nosso pastor Orivaldo faz a oração. Irmãos, eu quero suavizar aqui que o nosso bispo Abner Ferreira não pôde estar aqui por compromisso que ele havia firmado anteriormente, era totalmente impossível, estava impossibilidade de estar aqui. Amanhã, a partir das 8 horas, nós iniciamos as nossas oficinas musicais. Então, quero convidar todos a buscar estar no horário de 8 horas para nós iniciarmos. Maestro.
Maravilha, maravilha. Vamos orar ao Senhor, agradecendo por esse culto nesta noite. Amado Deus, soberano Pai, Deus de todo poder e glória, queremos te agradecer pelo culto desta noite, pedindo que o Senhor despeça o teu povo em paz na tua presença. Ó Deus, também abençoa a vigília que estaremos iniciando dentro de mais alguns minutos. Leva o teu povo em paz, guardados debaixo do teu sangue. Dá-nos uma noite de paz em nome de Jesus. E que o grande amor de Deus nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e a comunhão no Espírito Santo seja com todos e com todos permaneçam. Todos digam amém. Amém.